Oi, pessoal, eu sou a Micaela Barbosa, eu sou gerente da divisão de microbiologia e parasitologia, e eu vou apresentar para você um pouco do trabalho que é feito nos nossos laboratórios da CETESB. Você já deve conhecer o trabalho de monitoramento ambiental da qualidade das praias, dos rios e do ar que a CETESB faz. Mas você sabia que a CETESB também faz o monitoramento ambiental dos esgotos, né? Não para avaliar a qualidade, mas para acompanhar a circulação de diversas doenças na população. Então, essa é uma atividade conhecida como vigilância ambiental e se tornou muito difundida após a pandemia da Covid-19, né? E esse é o tema da minha apresentação, né? Monitoramento ambiental e saúde, e é uma palestra em comemoração ao Dia Mundial da Saúde, tá? Eu vou compartilhar aqui minha apresentação com vocês. Pronto. Então, pessoal, né, a pandemia da Covid-19, né, como todos nós sabemos, foi algo terrível, né, trouxe muitas coisas ruins, desestruturou diversos setores da economia, da sociedade, mas a gente não pode negar que, por outro lado, né, a pandemia trouxe um grande avanço científico, né? Em muitas áreas, né, como por exemplo, o desenvolvimento de vacinas, tratamentos e outras ferramentas que podem ser usadas na prevenção e no controle das epidemias. Então, uma área que se desenvolveu muito foi a vigilância ambiental, né, que já é conhecida como epidemiologia baseada em esgoto, que vem do inglês, né, Wastewater Based Epidemiology. E como aconteceu isso, né? Então, poucos meses, né, após o início da pandemia, já foram publicados os primeiros estudos, né? Então, nos Estados Unidos, Países Baixos e Austrália, que conseguiram detectar o material genético de SARS-CoV-2 no esgoto. Então, o SARS-CoV-2 é o vírus que causa a COVID-19. E também já tinham sido publicados trabalhos que mostraram a presença de SARS-CoV-2 nas fezes e na urina. E esses estudos mostraram também que tinha uma alta correlação, né, entre a concentração de SARS no esgoto e a prevalência de COVID-19, né? Então, só para vocês terem uma ideia do avanço nessa área, de 1950 a 2019, né, que foi o período anterior à pandemia da COVID-19, foram publicados aí aproximadamente 1.500 trabalhos. E depois da pandemia, até o final de 2022, já somam mais de 2 mil artigos publicados, né? Mas então, o que é a epidemiologia baseada em esgoto? Então, na realidade, quase tudo que a sociedade consome é, de alguma forma, eliminado no esgoto, né? De nossas casas, de nossos trabalhos, seja pelas fezes, pela urina ou pelas secreções. Ou até mesmo as substâncias que o organismo produz, né? Podem ser eliminadas no esgoto. E, claro, também os micro-organismos, né? Que nos causam doenças também podem ser eliminados no esgoto. Por isso mesmo que muitos pesquisadores referem-se ao esgoto como o espelho da sociedade. Lógico que é um reflexo um pouco distorcido, né? Então, às vezes meio fragmentado, mas se você avaliar bem direitinho, né? Juntar os dados, né? Conseguir tratar os dados, você consegue obter muita informação. E ter uma informação não de cada indivíduo, mas é uma visão abrangente daquela comunidade que está sendo estudada. E a gente consegue acompanhar as tendências ao longo do tempo e também em diferentes escalas, né? Então, uma cidade, né? Uma comunidade, um bairro, um hospital, uma escola, né? Depende da resolução, do grau de detalhe que você deseja. Então, falando de forma mais detalhada, né? Então, quais são as informações que o esgoto pode nos fornecer? São muitas, né? Pode fornecer uma visão do nível de saúde física e até mesmo das condições socioeconômicas dessa sociedade. Por exemplo, dá para ter uma ideia da dieta dessa população, analisando, por exemplo, o consumo de vitaminas, minerais, peixes, vegetais.
e até mesmo os níveis de obesidade, né, e outras condições de saúde, ou também de doenças, né, por estarem associadas ao consumo de determinado medicamento, por exemplo. É, dá para avaliar também as condições de saúde mental dessa sociedade, por exemplo, monitorando hormônios de estresse, antidepressivos e medicamentos para a saúde mental, né, por assim dizer. Também pode alertar as autoridades sobre o consumo de drogas, né, lícitas ou ilícitas. Também ajuda a entender o que a população está mais precisando, por exemplo, estudando o perfil demográfico dessa população, né? Isso dá para ser feito pela análise de substâncias como hormônios da gravidez ou medicamentos para doenças como a demência, né? Dá para entender mais sobre a poluição ambiental, né, e o impacto desse esgoto no ecossistema pelo monitoramento de substâncias químicas, por exemplo, produtos de limpeza, surfactantes ou mesmo a contaminação biológica, né, pelo monitoramento do material fecal e nutrientes. E por fim, que é o foco dessa apresentação, que é o monitoramento ambiental de doenças infecciosas, né? Não somente o SARS-CoV-2, né, o coronavírus, mas de muitos outros micro-organismos relacionados, por exemplo, a outras doenças, como gripe, zika, dengue, HIV e doenças diarreicas e muitas outras. E como funciona a epidemiologia baseada em esgoto, né? Como se dá o processo de obtenção de dados? Aqui eu vou dar o exemplo, né, da vigilância de COVID-19. Então, o primeiro passo é a demarcação dos pontos de coleta. Então, depende de qual população que se pretende obter esses dados. Não definida a população-alvo, a gente consegue definir os pontos de coleta. Por exemplo, se a gente quer avaliar a população de uma cidade pequena, então, aí o ideal é avaliar o esgoto a montante da estação de tratamento de esgoto da cidade. Ou outro exemplo, né, quando se deseja avaliar as pessoas que entram em um determinado país. Então, é interessante avaliar o esgoto de pontos de entrada, né, como aeroportos internacionais, né, rodoviárias ou regiões portuárias. Então, esse esgoto, ele é coletado, né, transportado para o laboratório, onde ele é analisado, né, para diversos parâmetros, inclusive parâmetros para normalização dos dados, que seriam para tirar as interferências de chuva e flutuação no número da população, por exemplo. Esses dados são tratados, né, então pode considerar a vazão de esgoto, né, quando se deseja estimar a carga diária dos vírus. Depois, esses dados são interpretados e informados às autoridades de saúde pública. E eles servem para orientar, por exemplo, né, medida de distanciamento social, uso de máscaras, campanhas de vacinação e outras medidas de controle e prevenção. Então, a vigilância ambiental de patógeno, né, de SARS no esgoto, pode funcionar como uma ferramenta de alerta precoce. Ou seja, para alertar a circulação de uma doença que antes não estava presente na população, né? Ou mudança de tendência, né? Você consegue correlacionar o aumento ou redução da carga do patógeno no esgoto com aumento ou redução de casos, mas com antecedência. Então, quando se observa uma tendência de aumento no esgoto, você já consegue alertar as autoridades e tomar as medidas para prevenir a subida no número de casos. E também rastrear a prevalência da doença na comunidade, né? Você consegue identificar áreas que estão em maior risco e precisam de maior assistência, ou seja, né, você consegue priorizar áreas e recursos financeiros também. Então, pessoal, apesar de não ser muito agradável, né, analisar amostras de esgoto, existem muitas vantagens no uso dessa vigilância. É por isso que ela deve ser utilizada como uma fonte complementar de informações pela vigilância epidemiológica. E é muito importante falar que a vigilância ambiental não deve substituir e nem atrapalhar a vigilância epidemiológica de casos, mas sim ser utilizada em conjunto, né, como uma ferramenta complementar. Então, como vantagens, a gente tem que a vigilância ambiental é um monitoramento quase em tempo real, né, então funciona como um sistema de alerta. Ao contrário, né, a vigilância epidemiológica, ela pode ser muito demorada. Então, ela depende
do acesso às pessoas aos sistemas de saúde, depende muito das condições econômicas e também da qualidade do sistema de saúde, né? Então, outra vantagem também é que é uma análise não invasiva e é anônima. Então, não precisa ter contato com o paciente, né? Então, pode ser que o seu esgoto já tenha sido analisado e você nem ficou sabendo, né? Isso não tem como ocorrer em um exame clínico, né? Então, o paciente, ele precisa estar ciente que está sendo examinado. Mas, muitas vezes, esse paciente nem procura o serviço de saúde. Esse monitoramento é considerado sensível e preciso, né? Claro que depende da validação dos métodos, né? Então, desde a coleta até a detecção do micro-organismo, e também depende da frequência de amostragem, né? Lógico, né? Quanto maior a frequência de amostragem, mais sensível é essa vigilância. E quando se compara com a vigilância epidemiológica, o custo também é bem menor, né? Nós utilizamos um baixo número de análises para avaliar muitos indivíduos. E uma das principais vantagens é que consegue detectar casos sintomáticos e também os assintomáticos. Então, a vigilância epidemiológica só consegue detectar casos sintomáticos, né? Mas também ainda temos muitas dificuldades, né? Como a falta de procedimentos de análise padronizados, né? O que dificulta muito a comparação, dos dados entre as instituições. Lacunas no conhecimento, principalmente em relação à dinâmica de eliminação, como, por exemplo, com a COVID-19, né? Muitos fatores, influenciam a eliminação do vírus no esgoto. Então, a vacinação. O que resulta em infecções mais curtas e mais leves, então a eliminação do vírus é menor. O tempo de permanência no esgoto, né, que tem a ver com o tamanho da área avaliada, ou seja, a bacia de esgotamento, influência da matriz, presença de substâncias que podem degradar o material genético, então temperatura elevada e também a sazonalidade, né? Por exemplo, quando ocorrem tempestades ou eventos extremos, que alteram muito as condições ambientais, então nesses períodos pode ser bem complicado fazer uma medição confiável. E outra dificuldade é manter um monitoramento a longo prazo, que é algo essencial para se obter dados confiáveis, né, e poder correlacionar com dados clínicos. Então, muitas instituições que fazem a vigilância ambiental, principalmente universidades, por um período relativamente curto, então 1, 2 anos, né, porque geralmente a verba é para um projeto com tempo limitado. E eu acredito que a dificuldade mais importante seja a falta de intercâmbio entre a vigilância ambiental e a vigilância epidemiológica, né? Que muitas vezes não conseguem, se comunicar. O que acontece geralmente é que a vigilância ambiental, ela não está habituada a fornecer dados para a vigilância, epidemiológica, e quando fornece, né, a vigilância epidemiológica também não está acostumada a analisar os dados e, de fato, utilizar esses dados para tomada de decisões e medidas de saúde pública. Por isso, esse trabalho em conjunto é crucial, né, mas que ainda é uma barreira para o uso dessa ferramenta de vigilância ambiental, sim. E você sabia que a CETESB é pioneira no trabalho de vigilância ambiental? Então, a CETESB, ela realiza essa atividade de forma sistemática, né, e quase de forma ininterrupta desde a década de 70. Então, quando a CETESB ainda era o Centro, Tecnológico de Saneamento Básico. Essa atividade, ela faz parte do Programa de Ações de Combate às Doenças de Veiculação Hídrica e é um programa permanente. E pode ser considerado um caso de sucesso, né? Especialmente para as vigilâncias da poliomielite e da cólera. Por que é uma vigilância ambiental realizada pela CETESB funciona? Por justamente existir essa parceria, né? Esse intercâmbio com o setor da saúde, que no caso aqui do Estado de São Paulo é representada pelo Centro de Vigilância Epidemiológica da Secretaria do Estado da Saúde, né? Com quem a gente conversa mais diretamente. Então, são eles que nos cobram essas informações, né? Por entender a importância dessas informações que vêm da vigilância de esgoto, né? Que muitas vezes, como eu disse, a vigilância de casos não é suficiente. Então, o setor da saúde, ele tem um papel crucial, né? Eles que nos dão, informações sobre as áreas, e populações em maior risco, né? Ou seja, onde a gente deve focar o nosso monitoramento ambiental.
E também, né, a gente não conseguiria trabalhar sem o apoio das companhias de saneamento, porque são elas que nos fornecem informações necessárias para a seleção dos pontos de coleta. Então, na prática, a saúde nos informa qual a população-alvo que a gente deve monitorar, e as companhias de esgoto conseguem nos falar qual ponto recebe esgoto dessa população, né? Ou seja, eles têm o conhecimento da malha de esgotamento sanitário. Então, para a gente conseguir sobrepor as informações, né, com a população de risco e delimitar o ponto de coleta. E no caso da vigilância da poliomielite, a gente também conta com o apoio da Fiocruz, né, que em questão de polio é o laboratório de referência do OMS nas regiões das Américas. Mas, na verdade, pessoal, essa atividade de vigilância ambiental, né, que a CETESB realiza, faz parte de um programa global, né, de erradicação da poliomielite, que conta com diversas organizações, né, a OMS, a Unicef, o Rotary International, a Fundação Bill e Melinda Gates, CDC e inúmeros governos nacionais e locais. Então, todos trabalhando, unindo esforços há décadas para tentar acabar com a poli no mundo. E o que é a poliomielite, né? Também é conhecida como paralisia infantil. Então, é uma doença causada pelo vírus poliovírus. Então, a pessoa pode se infectar via oral-oral, né? Ou seja, por meio de gotículas de secreções da boca, ou pela via fecal-oral, né? Que é a mais comum. Então, por objetos, alimentos e água contaminados com fezes de doenças. Então, o vírus entra pela boca, né? Começa a se multiplicar na garganta e no intestino. Os vírus são então eliminados pelas secreções da boca e também pelas fezes. Então, do intestino, ele pode atingir a corrente sanguínea e causar sintomas muito parecidos com os da gripe. Em casos mais raros, ele invade o sistema nervoso, né? E dependendo da região de onde o vírus se instala no sistema nervoso, pode causar diversos sintomas, né? Como paralisia dos músculos, dos membros, dificuldade para andar, falar, deglutir e até respirar. Mas vale ressaltar aqui que entre 90 e 95% dos casos são assintomáticos. Essas são fotos de pacientes, né, que tiveram poliomielite e mostram as sequelas causadas pelo vírus, né? Então, geralmente acomete mais as crianças, causa atrofia dos membros, do braço e pernas, né? É mais comum que ocorra atrofia das pernas e pode causar uma paralisia do diafragma. Então, a pessoa não consegue respirar. E muitas vezes pode levar a um quadro irreversível. Então, não sei se vocês acompanharam no noticiário, né? Faz pouco tempo, né? Esse senhor, ele viveu mais de 70 anos nessa máquina, que é conhecida como pulmão de aço, né? Ela que faz com que o paciente consiga respirar, porque é uma câmara de pressão negativa. Então, no mundo hoje, são milhares de pessoas com sequelas, né? Que é uma doença terrível, que não tem tratamento específico, né? E a melhor forma de se prevenir é a vacinação. Então, só a vacinação, né, com as campanhas em massa, conseguiu reduzir a incidência da doença no mundo. Entendeu? Só a vacinação consegue proteger a pessoa e também impedir a volta da doença naquelas regiões que estão livres da polio. Que é o caso do Brasil, né? Então, o Brasil ele é considerado um país livre da polio desde 1994, quando recebeu o certificado junto à região das Américas. Então, no Brasil, o último caso foi registrado em 1989, né? E o Brasil sempre manteve uma alta cobertura vacinal, né? Ou seja, mais de 95% das crianças menores de um ano devem estar vacinadas. Mas, nos últimos anos, o que aconteceu, né? Mas durante a pandemia, a cobertura vacinal baixou bastante, né? E o Brasil chegou a ser classificado como uma região de alto risco de reintrodução da polio. Então, só para vocês entenderem, nós tínhamos três tipos de poliovírus selvagem, tipo 1, 2, tipo 3. Os tipos 2 e 3 já foram erradicados, né? Hoje, a gente só tem tipo 1 selvagem circulando de forma endêmica apenas no Paquistão e no Afeganistão, né? Esses pontinhos vermelhos. Mas, né, a polio é muito complicada.
Porque o que está nos preocupando muito hoje é o aparecimento dos poliovírus derivados da vacina, né? Da vacina Seib, usada na forma de gotinha, que são os vírus vivos atenuados, né? E eles conseguem se multiplicar no intestino, sofrer mutações, então eles podem recuperar sua capacidade de infecção como se fosse um poliovírus selvagem. Mas isso só acontece quando a população não está totalmente vacinada, né? Por isso que o vírus ele consegue circular de pessoa a pessoa, né? Podendo sofrer mutações e se tornar virulento e causar surtos de poliomielite. Mas tem que ficar bem claro que isso é um evento muito raro, então é causado pela falta de vacinação. Mas vendo aqui no mapa, nos últimos 12 meses, né? Os casos causados pelos poliovírus derivados vacinais, do tipo 1, né, em amarelo, né, o pontinho vermelho, e do tipo 2, nesses pontinhos verdes, que são a maioria dos casos. Então, hoje no mundo, temos muito mais casos devido ao poliovírus derivado vacinal do que por poliovírus selvagem. E esse mapa aqui, pessoal, mostra os países onde foram detectados poliovírus derivado vacinal do tipo 2 em amostras de esgoto, né? Isso no ano de 2022. E no caso aqui dos Estados Unidos, foi no estado de Nova York apenas, né? Foi notificado apenas um caso clínico, mas o poliovírus derivado vacinal foi detectado em amostras de esgoto em diversas cidades de Nova York. E em Londres também, né? Então, diversas amostras de esgoto foram positivas, mas nenhum caso foi notificado. Então, esses resultados mostram, né, que a vigilância ambiental é bastante sensível, muitas vezes sendo mais sensível até que a vigilância epidemiológica de casos. E é o que mostrou esse estudo realizado no Paquistão, né, que comparou a vigilância ambiental com a vigilância epidemiológica. E os resultados mostraram que a vigilância ambiental foi capaz de detectar a circulação de poliovírus antes da vigilância epidemiológica em 70% dos casos de poliomielite, e conseguiu detectar a circulação quase 4 meses antes. Então, esse tempo de antecedência, né, já permite agir de forma mais rápida, né, de forma preventiva, principalmente no caso da polio, a gente consegue direcionar as campanhas de vacinação para tentar evitar que a doença se espalhe na população. Aqui eu coloquei um exemplo nosso, né, da CETESB. Então, na época da Copa do Mundo no Brasil, em 2014, a gente detectou um isolado de poliovírus selvagem vacinal do tipo 1, né, em uma amostra de esgoto coletada no Aeroporto Internacional de Viracopos. Foi um achado pontual em um local de entrada do país, mas mostrou que as pessoas podem muito bem trazer e levar a doença para outras regiões, né? Então, existe o risco de reintrodução. Então, nessa época, a cobertura vacinal contra a polio no Brasil estava alta, então não representou um risco alto, né? Mas é lógico que a vigilância já precisa ficar mais atenta, principalmente nesses períodos de maior circulação de pessoas. E depois desse isolado, ele foi encaminhado para fazer o sequenciamento no CDC, né? E analisando a sequência genética do isolado, ficou constatado que se tratava de um poliovírus selvagem do tipo 1, que na época estava circulando na África, na Guiné Equatorial. Então, possivelmente era um passageiro vindo da Guiné Equatorial, né, que estava assintomático. Mas que a vigilância ambiental ela foi sensível e conseguiu detectar a eliminação de pólio no ambiente. E hoje, gente, nosso monitoramento da pólio está com 17 pontos de coleta. Então, 5 em pontos de entrada, né, aeroportos internacionais, rodoviárias e áreas portuárias, e em 12 pontos em regiões com risco elevado de reintrodução da polio, né? Principalmente devido à baixa cobertura vacinal. E esses pontos podem ser a montante de estações de tratamento de esgoto, postos de visita ou até mesmo em emissários submarinos. Nós fazemos a coleta mensal, né, como é recomendado pela OMS, mas em alguns pontos, né, considerados de maior risco, a frequência de coleta é quinzenal,
como nos pontos de entrada, ou semanal, no caso do aeroporto de Guarulhos, que estava recebendo muitos imigrantes afegãos. Aqui, somente para vocês terem uma ideia de como é realizado esse trabalho nos nossos laboratórios, né, vou falar um pouquinho de como é feito o processamento da amostra. Então, depois da coleta de amostra, né, que essa coleta pode ser simples ou composta, a amostra chega no laboratório, né, a gente precisa concentrar os vírus presentes nessa amostra. Então, geralmente nós analisamos 1 litro de esgoto. E usando técnicas de precipitação e centrifugação, esses vírus são concentrados, né? Depois de descontaminadas, essas amostras são inoculadas em cultivo celular. A gente utiliza duas linhagens celulares que servem para aumentar o título do poliovírus e aumenta muito a chance de detecção, né? Caso ele esteja presente nessas amostras. Então, se for observado efeito citopático, ou seja, né, um indicativo do crescimento de pólio nas células, essa amostra ela é submetida à extração do material genético e à diferenciação intratípica, né, que seria a detecção dos poliovírus pelo método de PCR em tempo real. E depois, se essas amostras forem positivas no PCR, elas são encaminhadas para o laboratório da Fiocruz para serem sequenciadas. E nós também fazemos a vigilância ambiental do coronavírus, né, desde 2020, com o início da pandemia, e também de vírus entéricos desde 2022. Então, os vírus que a gente analisa são os chamados vírus entéricos, então adenovírus, rotavírus, enterovírus e norovírus, que são os principais agentes causadores de surtos de diarreia. Mas também pode causar doenças graves, né, como meningite, encefalite e conjuntivite. Esses são vírus bem mais resistentes ao estresse ambiental. Então, eles conseguem sobreviver no ambiente por semanas, né? Por isso que são considerados vírus de transmissão oral-oral ou oral-fecal, né? E são transmitidos pela água e alimentos contaminados também, né? O SARS-CoV-2 não, ele não é considerado um vírus de veiculação hídrica. Então, hoje o monitoramento está sendo feito em estações de tratamento de esgoto e pontos de entrada, e também em rios, né, que recebem esgoto tratado e não tratado. E esses rios representam as principais bacias de esgotamento sanitário da região metropolitana de São Paulo. E a gente também analisa 4 pontos de captação, né, mas mais para avaliação da qualidade microbiológica nesses pontos mais voltada para o risco de consumir água dessas captações. Então, analisando esses pontos, a gente consegue ter uma visão abrangente de como esses vírus estão circulando na população. E essa informação é muito importante, né? Já que pouca informação é obtida da vigilância de casos, né? Que geralmente classifica tudo como doença diarreica. Os métodos de ensaio, né, também incluem a coleta, né, a concentração. A gente utiliza diferentes técnicas, né, depende do grau de contaminação da amostra. Então, depois de concentradas, a gente emprega um ensaio para avaliar a viabilidade desses vírus, né, para estimar a capacidade de causar uma infecção. Então, para isso é usado um corante intercalante, que faz com que somente os vírus viáveis sejam detectados na quantificação por PCR em tempo real. E a gente consegue também utilizar esses dados nos estudos de análise de risco microbiológico. E depois essas amostras vão ser sequenciadas utilizando o sequenciamento metagenômico, né, que é capaz de detectar teoricamente todos os micro-organismos presentes na amostra. E se você quiser saber mais, né, sobre nossa vigilância de coronavírus, você pode acessar nossa página no site da CETESB, né? Também acompanhar as concentrações ao longo do tempo, nos diferentes pontos de coleta de esgoto e também nos rios. E os resultados, nos rios também são publicados anualmente no relatório da rede, né, de águas interiores do estado de São Paulo, que também pode ser acessado pelo site da CETESB. E a CETESB também realiza a vigilância da cólera, né, que é uma doença que causa diarreia aguda, violenta, que se não for tratada pode matar em poucas horas,
porque o paciente se desidrata muito rapidamente e pode entrar em choque, né, por conta da redução do volume de sangue no corpo e a sobrecarga no coração. Então, a cólera, ela é causada pela bactéria Vibrio cólera e é transmitida também pela ingestão de água e alimentos contaminados. E é uma doença muito relacionada à falta de saneamento básico. Então, falta de tratamento adequado da água e contaminação ambiental. Por isso mesmo que populações em conflitos, em moradias, vivendo em moradias precárias, sem acesso à água potável, e também a ocorrência de eventos extremos, né, aumentam o risco de se contrair a cólera. Então, a OMS, estima que a cada ano ocorram aproximadamente 4 milhões de casos, né, e mais de 100 mil mortes. No Brasil, os últimos casos de cólera ocorreram em 2005. No entanto, em 2022, a OMS fez um alerta para uma tendência de aumento no número de casos de cólera no mundo todo e também para o aumento da taxa de mortalidade, né, por conta do surgimento de cepas mais virulentas. Então, foi o que aconteceu no Haiti, né, que depois de 3 anos sem cólera, desde 2022, está passando por uma epidemia da doença. E o ressurgimento foi muito rápido. Então, é muito vantajoso manter um sistema de vigilância ambiental, né, como uma ferramenta de alerta precoce, que possa dar apoio à vigilância epidemiológica, né? E as medidas preventivas possam ser tomadas com antecedência. Isso é muito importante, né, para se evitar que a doença se alastre na população. Eu gostaria de agradecer, a todos da CETESB que possibilitam a realização da atividade de vigilância ambiental, né, que são essas áreas, listadas, e também agradecer às áreas de apoio da CETESB e também a parceria das organizações externas, né, principalmente na coleta das amostras. Eu fico à disposição para se alguém tiver alguma dúvida, pode me enviar a dúvida por e-mail ou pelo formulário que a CETESB vai disponibilizar. Então, muito obrigada pela atenção.